Bom, galera, estamos aqui com o Leão, faixa preta da equipe MG. E aí, Leão, qual a expectativa para o primeiro Open Cação Grace? Bom, cara, o campeonato ele tá muito faixa preta, é bom para lutar, né? Treinando pesado e vamos. A expectativa é fazer as melhores, né? O projeto tá bom. Vamos lá torcer para que dê tudo certo. A equipe MG vai entrar em peso mesmo na competição? Com certeza, a equipe tá treinando forte, vamos botar os soltos melhores para lutar aí. O que um evento como esse representa para os jiu-jitsu cearense? Bom, com certeza é uma evolução, né, do estado. É que falta eventos organizados e esse com certeza vai chegar para somar, junto aos eventos cearenses. O espaço é seu, agradece quem você quiser. É, então, queria agradecer o mestre Marcos Túlio, né, que é o cara que sempre me treinou. E os parceiros de treino, família, e é isso aí. Deus em primeiro lugar, né, e tudo dê certo.